Thank you.
Thank you.
Thank you.
O que é que a gente andava? Já não sei, olha, já não venho aqui há tantos Então, pois, dias. Já não sei o exatamente. que é que eu andava aqui a fazer. Já te Ai, vou soubesse uma espanada antes para mim. dizer. Ok, já que está. Eu sem querer vou dando espadadas nos cornos dos putos, mas pronto. Gostas do meu demónio, Daniel? What? O I'm not demónio. going now. O teu demónio? Eu não vejo o teu Demónio! demónio. Eu sei, eu só estou a ver o ecrã de cá, não estou a ver o teu. Não, se agora fores lá, tens o meu demónio. O que está aqui a passar? Isto estamos aqui no verão? Dia 22 de verão. Oh, aqui estás tu. Oh, que bonito que tu estás. Esses cornos precisavam de umas luzes e de uma lixadela. Pois, o que é que a gente andávamos aqui a fazer? Olha, eu estou a apanhar. Eu vou sempre adorar o barulho destas cenas. Ok. Vou pescar um esturjão. É lá. Tá complicado. O que é que vocês pagam com as coisas? Quem é que está a fazer barulhos estranhos? I don't know. Tu não és tu, pai, Não, o meu telefone está relativamente longe de mim, que é para não apanhar sim. estranhos. Capita. Para de respirar, Capita, faz favor. Gargalhadas. Ou fala alguma coisa? Passou-se aí alguma coisa estranha. Ah, é capaz de ser o cabo dela. Que a gente só está a ouvir. Ora bem, eu. Tire Ah, agora fogo. já estás bem. Estou bem. Está. Agora coisa que só ouviu foi uma grande asneira, portanto está ótimo. Ah, sim. Não sei, olha, dei aqui uma pancadinha de amor sem querer no pop filter, só se foi isso. Exato. Obrigado. Fizeste um alô, Pois, can. já estão-se a queixar que está a fazer ruído, mas está melhor agora. Não, agora está bom. Estávamos como se estivesse a respirar para cima do microfone. Vou-me afastar do instrumento. Não, Está melhor? tá, agora tá bom. That's what she said. Ahá. Mas isto agora está outra vez mal, meu. O que é que se passa com isso? O que é que tu andas a fazer? Parece uma novela mexicana, eu só vejo mexer lábios, não, não, Já não, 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 não
Foi tudo com graças. Eu só me desri dela porque eu não acho que o que é que se passou. Estava no buraco errado, querida. That's what he said. Ela estava fazendo uma cara de... Oh, meu Deus. Ora bem. A minha gata está a olhar para mim com ar preocupado. Alô? Alô? Oh, estamos a ouvir bem. O que aconteceu? Opa. E parecia uma assombração. Foi? Eu estou a ouvir. Olha, já está a regar plantas. Eu reguei-te aqui um patch. Não tocar aqui nada. Eu reguei-te aqui um patch para se tu precisares de plantar coisas. Eu não sei o que é que estava a passar com o microfone. Agora, pelo menos até agora, parece que está bom. Eu vou tentar não lhe tocar mais. Eu só ouvi, era uma assombração. Porque é completamente, eu quando ouvi, eu assustei-me, desliguei logo o microfone, que horror, não quero isto para o meu pior inimigo. Não apanhes os pêssegos, epá, os melões. Quem é que apanhou o melão? Estou eu a dizer para não apanhares. Não apanho, não, senhora. Ninguém apanha melões. Porquê? É para ficarem grandalhões. Sim. É, eu só apanho. Eu só apanho melões com autorização. Consent is important. Então, mas e quanto tempo é que demora para eles ficarem grandes? 1, 2, 3, 4 dias. Ah, depende. É, também é uma questão de sorte. Isto está aqui a acontecer algum delay que os botões não estão. Algo. Isto nada está a funcionar. Olha, a única variante sou eu. E eu estou longe e só estou a ver. Não, obviamente que não. Porque já houve mais dias em que as coisas não estavam a funcionar. Não culpem a imigrante. E portanto não eras. I'm an alien. I'm a legal alien. Sou uma enguia da noite em New York. Oh God. É mais, eu quero voltar para os braços da minha mãe. Tentar convencer-me a ir ver um concerto de Rui Veloso. Não! Eu não gosto. A sério, era tão bom. Eu tinha que levar uma pistola. Ai, não digam isso, pá. Porque é tão bom. E ele é tão bom ao vivo também. Eu acredito. É uma opinião. É. Claro. Mas... é como os peidos, né? Cada um tem orgulho dos seus e não quer saber da dos outros. Eu gosto muito de Veloso. Isso é mentira. E depois de Portugal, ainda ouço mais do Veloso. Yeah. Acho que é normal. Eu tenho um problema com... Pronto, não consigo. É Rui Veloso e João Pedro Paes, que também é muito parecido com o Rui Veloso. É... Não, João Pedro Paes é outro nível. Não sou fã. Não é de OG. Não sou fã. O som hoje está... caricato. Mas eu não sei porquê, não mexo nada. És capaz de ter a capa aqui, querida. O microfone então é novo, foda-se. O microfone é novo, caralho. Estava a assar. Eu acho que tu tens é que ser um bocadinho gordajona. Porque senão não apanha. Pois. Lá está. Sim, as tranças, olha. Está ótimo. Pá, a sério, eu não quero pescar. Pescar é provavelmente das piores coisas para mim em Stardew. Não, eu adoro pescar. O problema é que já estou maxed out em pescar. Já estás no nível 10? Sim. Vocês não usam o rato?
sem usar o rato, é quase impossível pescar. Como é que tu usas o rato? Como é que eu uso o rato? Dou Yeah. toquezinhos, tac, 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 É. para manter aquilo em cima. Eu só uso a suíte, portanto, Pois não dá. é muito complicado. Yeah. É mesmo muito complicado. Mas eu jogo um jogo super parecido, que é o Stories of Seasons. Eu não sei o que está a passar, sendo para aí. Acho que estamos a apanhar mensagens cruzadas. Eu não estou a ver a falar. Eu acho que andam. Estás a apanhar o som da vizinha, do Bluetooth da vizinha. Vamos fazer aquilo que eles fazem no Phantasphobia, que é: Are you here? Are you a friend? Isso não é bem o que eu faço no Fantasfobia. Preciso jogar sal? Eu é mais do tipo: Ó filha da puta, aparece! Tudo que é asneiras está ótimo. Pois se Tens forem. algum micro que não seja pelos fones? Cá. E é novo. E é Ok, novo. vocês agora estão-me a ouvir. Sim. Diz lá mais asneira. Pois não. Não, pois. O meu microfone está aqui. Ah, ok, não é dos fones. Não é, não está ligado aos fones. E eu não Não é sei dos o que é que lhe fones. está a despoletar esta raiva toda, que de vez em quando. Bom, eu agora mudei do USB. Parece que Ah, resultou. muito bem. Vamos manter assim. Se o barulho maconho começar Eu vou abrir uma maconho. Já colheu? a continuar. Atira sal, pá. Atira sal para isso. Falaste. Estão os espíritos a tentar conversar comigo. Não é Olha, esse isto no tipo meio do. de. Pronto. Os porcos Espíritos. só me deram uma trufa. Não se admita. Não se Não. admite, de facto. Eu Mas também. querem comida. Querem Não comida. fazem nada. É. Mas querem comida. Não Pois. sei se eles comeram no dia anterior. Ah, pois se calhar Espera, deixa-me afastar da mesa, que é para a mesa não abanar. Ainda ativo aqui os microfones outra vez. E eu não quero. Devil. Agora é que fez Ainda ativas aí outra vez de Evil Eye? Já foste para a cama? É meia-noite. Já lá está. Parece, Opa. tá com uma voz grossa com caraças. Baixou o cão. Ai, eu vou expor no meu ouvido em Bluetooth. Vou para os. Não se ouve nada. Isso não pode ser um problema de juntas, pá, é novo. É capaz de ser a ligação. É ser, não? É. Pensativa. Conseguem me ouvir? É? Vocês assim conseguem me ouvir? Ah, baixinho, mas sim. E assim? Também. Mas bem ou. Sim, benzinho. Bonzinho. Olha, vamos experimentar aqui. Experimentemos então.
Sabes usar que micro? Não faço ideia. Isto aqui há tanto, isto é uma fartura, disse, olha, tem 4 apontados para mim, 3 atrás, é o couber. Está bem. Eu preciso de subir fora, Jim. Eu acho. Tu ainda não saíste da cama? Não, eu tenho nada a resolver. Tu estás de microfone. Está bom. Eu estou a ter um caralho do micro. Está bom sim, graças a Deus. É o que se pode. Mas agora eu posso sentir. Um tiriri lá atrás. Eu fico com a vida com esta merda. É um problema com dente. Ai, as saudades que eu tinha. Problemas. Mas me vou por aqui. Vocês não estarem a ouvir. E porquê que está a haver, e porquê que está a haver problemas hoje? Yeah. Saudades que eu já tinha do meu machado de iridium. Ah, olha, por acaso ainda não tenho. Tão rijo quanto eu. No pun intended. Diz a maior barbaridade, no final diz no pun intended. Isso é como dizer, olha, não é por mal. Ah, mas no summer só se apanha lixo, fogo. Estou farto de reciclar jornais e cascas de barbigão. CDs dão uma cena qualquer naquela máquina do lixo. Vamos ver. Refined quartz, I think it is. Eu estou-vos a ouvir, mas vou estar em mute um bocadinho, está bem? Ok. Mais um soggy jornal. Olha, ali está a picar. Não pique, jovem. Estou calada, com medo de falar. Estás com uma voz impecável agora. Sim, eu liguei o... o microfone. Uhum. E estou tipo, não mexe. Não mexe. Respira. Para não despoletar a raiva do dragão. Para não... Morri a bana. Ok. Apanhei uma tilápia. E um camarão. Precisavas de madeira? Já não me lembro. Apanhei-te madeira, seja como for. Essa pergunta tem que ser feita em inglês. I have wood for your ship. Já jogaste Settlers of Catan? Em board game só. Pois. Online não. I have wood for your ship. Literalmente. I need to swap wood. Does anyone need wood? Era a pergunta mais feita. Yeah. Vários Ora bem, estou a ver. Vocês em chamada conseguem me ouvir? Perfeitamente. Mas sem aquelas interferências loucas, não é? Sim. Yeah. Eu fiz pausa no stream, não sei o que é que se passa. Acho que tens que desligar qualquer coisa no OBS. Deves ter se calhar dois microfones.
no OBS. Alguma coisa está tipo aqui a fazer uma interferência, não é? Yeah. Agora está perfeito. Mas eu desliguei as lives. Eu só estou a falar com vocês no Discord. Pois. Já. Yeah. Isso é esquisitíssimo. Estou-te a perceber. Porque não deveria estar a interferir de maneira nenhuma com o Discord. E porquê é que da última vez a live correu tão bem? Pois. Tipo, o microfone é novo, não aconteceu nada. Que porra de cena. Isso é muito esquisito. Ah, mas agora já está a acontecer. Olha, para vocês. Yeah, aquilo que eu te digo é reboot. O computador? Pois, costuma resolver os problemas todos. Só acabar o dia. Yeah. Tu está mesmo mal. Consegue ouvir-me? Muito baixinho. Ok. Aqui está no carro. Eu ia dizer, eu vou agora buscar o Sei, ele é capaz de conseguir ajudar. Uhum. Ela deve ter dois inputs diferentes, um para Discord e um para Stream. Yeah. Sacana do peixe. Ai, que graça. Odeio quando estes peixes não se deixam. Ainda estás neste stream, não estás? Estou. Ai, desculpa, acho que estou muito. Ah, estás à vontade. Estás à vontade. Eu não. Na minha stream é. É tudo à labagice. Eu como isto não vai lá de nenhum, não. A minha stream basicamente é para promover a stream dela. Já há muito tempo que. Aqui há uns 6 anos atrás fazia streams, mas. Isto não é bem para mim. Não? Não tenho condições. Não tenho horário. Pois, era o que o estava a dizer. Ele tem agora que fazer um horário fixo. Yeah. É para as pessoas saberem. Eu não tenho horário para estar aqui. E depois eu nunca sei a barulheira que vai estar aqui ao pé de mim. Até posso ter o horário e estar disponível no horário, mas aqui à minha volta pode estar a haver um apocalipse. A vida continua, não é? Aham. Uhum. Ou como o meu miúdo, eu estou a streamar, não fales, e ele está bem. Passado 5 minutos, pai, pai! Conquistei a Alemanha no Art of Irons. E eu. Dá charme ao stream. Dá charme, dá.
Ele também não quer, não quer streamar. Problema não é, não pode ser meu. Este. Portanto, eu sou um zombie, mas eu, é um zombie que gosta tanto de pescar que já trocou as suas andanças zombies por um fato marinheiro. O que é que eu preciso mais? Ah, já estou outra vez confuso, já não sei o que é que estou a fazer da vida. Tu se continuas a jogar enquanto ela está fora, o tempo continua para ela também, não é? Sim, mas ela também está a jogar. Ela está a jogar? Está. Porque Não ela é. estou a ouvir. É, mas ela é que está a... Ela parou os coisas todos. Ela é que está a fazer host ao server. Portanto, se ela desliga, eu fico a ver os aviões. Mas é só acabar este dia para um rebootzinho. Espetacular! Está aqui uma vizinha que anda a cuscuvilhar nas nossas shipping containers. A sério? É ela. Ah, é ela. Só que eu a primeira vez que isto aconteceu, pensei mesmo que era um vizinho que andava para aqui a meter o bedelho. E eu, antes, que é isto? Porta para falar contigo, não é? Eles nunca vão muito lá para dentro. Pois, mas... Eu lembro. digamos que aquele brain fart com aquele ar todo, não permitiu pensamentos exteriores lógicos. Oh, tá aqui então, sei. Já ias dormir para fazer reboot ao computador. Ok. Acabou. Level 7 Foraging! Yes! Mais um Niblas. No, that's my number. Yeah, I know that. You want to say hello? Hello! On your string. Hello, Shay. Can you hear me? Hello. Yes. I showed up on your stream last night when you were streaming Lethal Company. You know that call? Ok. She is rebooting. Of course, having issues with the client.